40. Área do 18. Era 40. Fugiu. 2-2, funcionando PM, intenções sobre o voo Twitch, tratamento de 10 milhas, estimado de 1 hora. Autonomia de 2 horas, ITLB 04, do comando Coronel Chinelado. Os 2-2, copiado, risco 10 milhas. É, MSEASA ou Areais? É, SEASA. Gente, 3 após a classe curva à direita para o voo do SEASA, mantendo 500 metros de terreno, transformando o padrão, presente no motor 202. Tem livre acionar, chefe, pronto para decolar. Correção. Comando pronto para decolar. Autorizado o acionamento, quando pronto, no 280, grado 2. Pega os 2-2, decolou os 2-6, chame controle Belo Horizonte 1-2-0-2. Chamará controle 1-2-0-2, grato, até a volta. Controle Belo Horizonte, bom dia, pega os 2-2, transfere. Setor Whisky 10 milhas. 30 minutos, estimando a Pampulha, o Zulu 400.